Hello, meus amores. Good morning. Are you okay? Voltei para continuarmos nossos estudos e hoje vamos estudar as páginas 42, 43 e 44, ó, do nosso book. So open your books and let's go. A primeira página que vamos fazer hoje, ó, essa página aqui. O que vocês precisam fazer? Read, complete and stick. Leia, complete e cole. Colar o quê? Os adesivos lá do material de apoio, que eu vou mostrar para vocês quais são os adesivos que vocês vão usar. Tá bom? Ó, esses aqui, ó. Esses quatro aqui de baixo, ó. Página 42. Estão vendo aqui? Pois é. Esses adesivos aqui que vocês vão usar. Esses dos Animals. Como vocês vão saber qual sticker colar em qual lugar? Vocês vão ter que ler esses pequenos textos aqui, tá? Entender o que cada um deles fala para poder saber sobre qual animal ele está falando. Depois que vocês descobrirem qual animal, colhem o sticker e coloquem o nome do animal aqui, tá? Eu vou ler o primeiro com vocês para vocês verem que não é difícil. Ó, are dangerous animals. São animais perigosos. They are orange and white. Fácil, né? A cor dele. With black strips. They are on the largest cat family. Cat family, outra dica. They are from Asia. Descobriram qual é? Um daqueles quatro lá dos adesivos. Vê qual que se encaixa melhor e colhe, ok? Se precisar de ajuda para descobrir quais são os animais, podem usar dicionários, pesquisar na internet, ok? Anotem as palavras que vocês não sabem e rapidinho vocês vão conseguir fazer. Bom, a outra atividade é essa aqui, tá? Essa primeira aqui. O que vocês vão fazer aqui? Listen and check. Escute e marque. Vocês vão ouvir o áudio que eu vou falar agora para vocês e de acordo com o que eu falar, vocês vão marcar o quadro correto, ok? Então prestem atenção. How many monkeys are there? How many monkeys are there? There are seven monkeys. Então vocês precisam marcar o quadrinho que tem seven monkeys. How many giraffes are there? There is one giraffe. How many lions are there? There are five lions. Ok? Easy, fácil. Essa atividade de baixo aqui é number nine. Ih, caiu meu book. Esse aqui, ó, number nine, é um trava-língua. E eu gostaria muito, caso vocês possam, de receber vídeos de vocês tentando falar esse trava-línguas em inglês. Eu vou falar primeiro, vocês escutem a pronúncia e tentem fazer. Vou adorar receber os vídeos, tá? Caso não consigam enviar o vídeo, não tem problema. A atividade, só que vocês precisam enviar o vídeo do trava-língua, caso consigam. Podem me mandar lá no meu WhatsApp particular. Vou amar receber. Bom, vamos lá. Zero, zebra, zigue-zague in the zoo. De novo. Zero, zebra, zigue-zague in the zoo. Esse é o trava-línguas e eu espero que vocês tentem fazer também. Nossa última página hoje é a page 44, página 44, ó. Essa aqui. Então, o que que nós vamos fazer? Eu vou fazer a leitura, vocês vão repetir, nós vamos treinar a pronúncia. E depois vocês vão fazer a atividade abaixo de acordo com o texto. Vocês precisam tirar a informação do texto para poder fazer a atividade de baixo. Mais uma vez, essa eu não vou traduzir para vocês. Vocês podem pesquisar em dicionários, internet. Só que essa atividade, ó, ele vem com um vocabulário aqui no cantinho, que vai ajudar bastante na compreensão do texto. As palavras-chave, as palavras principais para vocês entenderem estão nesse vocabulário aqui do lado. Portanto, não deixe de usá-lo, tá bom? Tiger in danger states. Size, 8 to 10 feet.
Length of adult male tiger. Food, carnivore. Pigs, deer, rhinoceroses, and even small elephants. Habitat, forest and grassy areas. Description. Essa description eu vou ler direto e vocês podem ir pausando o vídeo para poder repetir, ok? Recognizing a tiger at the zoo is easy, but in their natural habitat, it's scattered. In small areas in Asia, tigers are really hard to find. That's because their unique orange, black, and white stripes patterns helps them blend into the forest and grassy areas where they live and hunt. Ok? Bom, meus amores, por hoje é só. Treinem a pronúncia, não deixem de treinar. Eu sei que esses textos de hoje estão um pouquinho maiores, mas aos poucos nossos textos vão aumentando um pouquinho. Portanto, não deixem de treinar a pronúncia. Ó, estou ansiosa para receber os vídeos do Trava-Língua. Não deixem de me enviar, tá bom? Vou adorar receber. Meus amores, caso precisem da teacher, só chamar lá no WhatsApp. Estou disponível e terei muito prazer em atendê-los. Espero vê-los em breve. Kisses, see you!